Vamos lá, galera. Ó, tá na parte 2 aqui. Tá? O que a gente tá fazendo agora aqui, galera? Eu tô passando a resina, tá? Passando a resina aqui no localzinho onde tá, onde tava quebrado. Pra gente estar refazendo todos os brackets, tá? Vou passar desse lado aqui também, pra quando a dobra de sentar aqui ficar corretinho. Vou passar um pouco de desengordurante pra tirar o óleo aqui da base, tá? Vou limpar aqui, tirar o óleo. Não comprometer a colagem, tá? Vamos lá, esse aqui vai ficar aqui, tá? Achou, beleza. E esse aqui vai ficar desse lado aqui, né? Achou, beleza. Agora vamos colocar os parafusos, né, galera? Agora eu vou colocar com a minha parafusadeira manual, que é essa aqui. Não vou apertar muito os parafusos, tá? Só encaixar eles aqui e deixa que a cola faz o resto. Aí tô aproveitando fazer um videozinho pra postar no YouTube. Uma peça. Ah, vai funcionar, se Deus quiser. Olha aí, galera, ó. Já terminei aqui de fazer a colagem, né? Agora vamos finalizar aqui, vamos fechar, né, a tampa. Esperar curar agora a cola pra gente poder montar isso daqui. Eu tô esperando. Daqui a pouco a gente já vai fazer o vídeo, galera, a continuação do head, tá? Do positivo head, tá bom? Olha como é que ficou, galera, aí, ó. Pra quem tem curiosidade de saber, ó, ficou bem certinho, tá? Só terminando de travar aqui. Daqui a pouco eu vou raspar essa cola que fica de excesso aqui. Eu dou uma raspadinha, fica perfeito, tá, galera? Vamos lá. Bom, agora é só vocês aguardarem aí o próximo vídeo. E é isso aí.